Eu tô deitado e eu tô vendo um corpo deitado e eu tenho pena daquele corpo. Aquele corpo tá dilacerado, mas eu tenho asa, eu posso voar. Escuro, do medo, do sair correndo, de tem um mundo me perseguindo, vários olhos me olhando, eu tô sufocado, quero morrer. A sensação de não tô dando conta desse pedaço de espaço que tá tendo, isso é muito mais na busca da droga seguinte do que na fissura em si.